Olá, está no ar o Frei Galvão Notícias. Hoje, de quinta-feira, dia 10 de setembro, foi o Dia Mundial de Prevenção ao Suicídio. E no mês de setembro também tem-se o Setembro Amarelo. Os dados sobre o suicídio são alarmantes em todo o mundo. Mais de 12 mil pessoas cometem suicídio no Brasil e 1 milhão no mundo inteiro. Esses dados podem ser revertidos com ajuda médica e psicológica. E hoje a gente recebe aqui nos nossos estúdios, o Frei Galvão Notícia, a psicóloga clínica Aládia Baesso, que vai falar um pouco pra gente sobre a prevenção ao suicídio e o Setembro Amarelo. Bem-vinda, Aládia, obrigada pela presença aqui. Aládia, são múltiplas as determinações para o suicídio. Sim. Quais são e como ver os sinais de alerta? Sim, há uma multiplicidade aí mesmo, né? E não existe aí uma causa única, específica. Podemos citar aqui distúrbios mentais, transtorno de humor, né? Aí a bipolaridade, borderline. Temos também o uso de substâncias, que inclusive a longo prazo pode levar a um quadro de psicose, uso de álcool, droga e a depressão, né? Que aí no caso a depressão ela aparece como um principal fator na ocorrência de suicídio, né? Então veja, é um tema assim, geralmente ele é muito amplo, né? Temos aí há décadas, né, estudos sobre o suicídio a partir de diferentes perspectivas. Um exemplo, no século XIX, né, a gente tem o sociólogo francês Durkheim, ele vai se debruçar sobre o suicídio e numa perspectiva, né, sobre o viés da sociologia, ele define, né, ele conclui que o suicídio ele é um fato social. Então veja que o assunto ele é de uma imensa complexidade, né? Tanto que atualmente o suicídio ele é considerado um problema de saúde pública, né? No Brasil o suicídio ele tem aumentado, né? Ele está entre os países, né, que mais ocorre o suicídio. O índice de suicídio tem aumentado principalmente entre a população mais jovem, né? Mas não necessariamente a pessoa que comete suicídio, aí no caso, não tem assim uma idade específica, né? Não depende de uma classe social, não depende assim de sexo, né? Enfim. Sobre os sintomas, né, os sinais. Os sinais. É comum que a pessoa que tem ideação suicida, né, ela apresenta assim sinais. E um dos sinais assim mais comum aí é a expressão verbal, ou seja, ela fala, né? Então ela vai falar frases do tipo não aguento mais, né? Que vontade de sumir, de dormir, não acordar mais, né? O que acontece é que essas frases, elas nem sempre são escutadas, né? Ou compreendidas, né? Acontece muito assim de não serem levadas a sério também, né? Ou interpretadas como se fosse assim, a pessoa está chamando atenção, é uma chantagem emocional. Uhum. Né? Então, geralmente, a pessoa, ela tem esses sinais, né? Sim. Dificilmente vem assim uma pessoa não é de repente, ela apresenta sinais, sim. Como ajudar a pessoa que sofre distúrbios propensos ao suicídio? Como ajudar essas pessoas que dão esses sinais, né? Uhum. Geralmente a família, ali os amigos, como que podem estar ajudando essas pessoas? Sim. Primeiramente é ver essa pessoa e olhar para ela, né? Como pessoa, de fato como pessoa, e não estigmatizá-la. Né? O que acontece é que o estigma colocado sobre a pessoa, principalmente no caso daquelas pessoas que apresentam algum tipo de distúrbio, né, prejudica a vida dela de forma indelével, né? E isso não contribui para uma melhora.
Né? Os amigos, o apoio, né, de amigos, de familiares é muito importante, mas é necessário também que essa pessoa ela seja, seja encorajada a buscar o tratamento. Né? E aqui eu faço, eu acho relevante pontuar algumas questões, né, sobre o tratamento. Vamos pensar num exemplo de alguém que apresenta um quadro aí crônico, né, um distúrbio, ou seja, vamos entender aqui crônico como algo que não tem cura, né, ou seja, ela vai precisar de um tratamento a longo prazo, né, melhor dizendo, um acompanhamento a longo prazo. E o acompanhamento a longo prazo, tanto a curto, médio prazo, costuma ser caro, né, e vai mobilizar, que é o que acontece, né, essas pessoas precisam de ajuda de outras especializações, então vai mobilizar aí toda uma equipe multidisciplinar, ou seja, ela precisa do psiquiatra, ela precisa de cuidados do psicólogo, do neuropsicólogo, há necessidade também, né, casos aí de ter um acompanhamento com o fonoaudiólogo, terapia ocupacional, né, então veja, não é um tratamento que sai barato, né, geralmente há necessidade do tratamento medicamentoso e as medicações também não ficam baratas, né? Então temos que considerar aí um fator sociopolítico-econômico, né? A gente sabe que a saúde pública no Brasil ela não necessariamente corresponde às nossas expectativas, uhum, né? Mas é importante também a gente lembrar que existe sim, né, movimentos, grupos, pessoas que se mobilizam, né, que desenvolvem um trabalho representativo, né, voltado, direcionado à população, né, que tende aí a amenizar esses impactos na sociedade. Né. Podemos citar aqui o Centro de Valorização à Vida, né? A Associação Brasileira de Psiquiatria, o Conselho Federal de Medicina, entre outros, uhum, que tem desenvolvido trabalhos aí bem positivos. Né? Ah. Um ponto também aí bem relevante é considerar que a sociedade atual, né, ela não ensina as pessoas a lidarem com o sofrimento, a lidarem com a dor, né, com a frustração. Né? Então é uma sociedade imediatista, é uma sociedade do aqui e agora. Né? Então vai gerar um certo desconforto aí. Uhum. Né? Porque não tanto pela dor, pelo sofrimento que a doença causa em si, né? Mas por não saber lidar, né? As pessoas não sabem lidar com essa dor, com esse sofrimento. Então também a Ládia falou aqui do Centro de Valorização da Vida, que acho que funciona 24 horas, né, por dia. Sim. Se você estiver em um desespero muito grande, não tiver a quem procurar, né, você pode ir no pronto-socorro, né, Ládia? Se você estiver, assim, num pico de ansiedade, tudo, o pronto-socorro atende, né? Ou também ligar no Centro de Valorização da Vida, e o site é cvv.org.br, e lá também você pode falar pelo chat. Então, é como a Ládia falou, você vai ao pronto-socorro, que às vezes, né, o psiquiatra, o psicólogo não está disponível ali num domingo, talvez você pode ir procurar um hospital ou também, se você achar adequado, ligar aí nessa organização que ajuda, né, que veio para ajudar as pessoas com problemas. Ládia, a depressão é um dos maiores fatores que levam ao suicídio e é uma doença, hoje já é considerada uma doença. Quais os sintomas principais para que a pessoa procure ajuda? Porque ainda existe um preconceito, né? Sim, a gente tem que entender que a depressão é uma doença, né? É considerada assim como o principal fator, né, da decorrência do suicídio. E a depressão, ela apresenta uma variedade aí de sintomas, de alterações, né? Tanto física como comportamentais, né? Então temos aí alterações no sono, alterações do apetite, né? Alterações na memória, ansiedade, estresse, isolamento social, né? A tristeza, e aqui eu me refiro não a... É comum, é normal a gente sentir tristeza, mas aqui eu me refiro a uma tristeza persistente,
Né? E esses sintomas, eles são perceptíveis, a pessoa nota nela, né, essas alterações. E ela percebendo alguma dessas alterações, ela pode sim buscar para um tratamento. E uma vez que a pessoa já tentou o ato, né, do suicídio, como proceder para ajudá-la? Como a família, os amigos podem ajudar uma pessoa que já teve aquele momento e felizmente não, né, não levou ao óbito, mas já tentou o suicídio? É. A pessoa que já tentou o suicídio, né, é comum que ela tente novamente, né? E a forma que tem de ajudar seria assim, por exemplo, uma forma muito importante é não deixar essa pessoa sozinha, né? Procurar sempre ter alguém por perto ali, né? É importante também aí que, na medida do possível, é claro, objetos que sejam acessíveis a essa pessoa, que facilite para que ela pratique esse ato, né, sejam retirados da casa. Né? Então, é uma observação aí, uns cuidados constantes. E até mesmo o medicamento deve ficar com alguém para outra pessoa? Sim, se possível, alguém que esteja controlando aí, manuseando, né? Se possível, sim. É importante também, Tati, com certeza, o apoio, né? O apoio dos amigos, o apoio da família. E a família entra aí num papel muito importante, no sentido, assim, de ter essa compreensão, de ter dar esse suporte, né? E principalmente a paciência, né? Ter muita paciência. O apoio é importante, a gente, né, sabe que depressão não é frescura, nenhum distúrbio que a Ládia já citou aqui é frescura, todos são doenças, devem ser tratados como doenças, e você tem que procurar ajuda psiquiatra e psicológica ou de outros que vão ser encaminhados aí dependendo do distúrbio, né? E a Ládia, a psicologia, o psiquiatra, ele ajuda, ele é só ele que pode receitar o medicamento, mas a terapia, né, a psicologia, ela vem como um complemento muito forte na ajuda às pessoas depressivas, às pessoas propensas ao suicídio, né? Como que a psicologia ajuda mesmo essas pessoas? Sim, o psicólogo, ele é um profissional da área da saúde, né? Então ele está apto a ajudar na avaliação psicodiagnóstica, no acompanhamento psicológico, no processo terapêutico e orientando também as famílias, né? Então, esses, dentre outros, são algumas das contribuições que o psicólogo pode oferecer. Então, gente, o setembro amarelo é o mês de prevenção ao suicídio, mas a gente lembra que todos os meses são meses de prevenção ao suicídio, né? Você que está passando por dificuldades, procure um médico, procure um psicólogo. Fique atento aí a qualquer sinal ao seu lado, de um familiar, de um amigo. Procure ajuda, leve essa pessoa. Às vezes até forçar, né, Lária? Force a pessoa a ir. Porque muitas vezes a pessoa não quer, né? Não é forçar, é incentivar a pessoa a ir. Tá? Eu agradeço aqui a Ládia. Obrigada, Ládia, pela sua presença. Eu que agradeço. Houve um crescimento muito grande das doenças psicológicas, né? Ansiedade, fobia, depressão, síndrome do pânico. Hoje é mais notório essas doenças. Não sei se é um crescimento ou ela é mais divulgado, né? Mas então a gente vai poder contar com a Ládia aqui no nosso programa mais vezes, falando sobre esses distúrbios que hoje atacam a maioria da população e principalmente os jovens hoje em dia. O Frei Galvão Notícias fica por aqui. Eu volto quinta-feira que vem com mais um novo entrevistado, o Gabriel, que vai falar um pouquinho sobre a sua viagem, né, seu show em Fortaleza. Até lá!